Olá, amigos. É, hoje nós estamos recebendo Rodrigo Daniel, da cidade de Macatuba. Rodrigo é estudioso da doutrina espírita, é palestrante, nosso amigo há vários anos e hoje nos trará um tema que preparou carinhosamente para nos apresentar. Convido todos nesse momento. É levar o pensamento ao Pai, rogando em que mais essa oportunidade que nos é oferecida de recebermos ensinamentos sobre o Evangelho de Jesus, com os esclarecimentos da doutrina espírita, que permita que nossos corações e nossas mentes se abram para que ao receber esse ensinamento e refletir a respeito... Possamos nos tornar pessoas melhores, inclusive e principalmente na convivência com aqueles que conosco dividem o dia a dia. Que os bons espíritos nos orientem, e principalmente ao nosso palestrante, e que Jesus, nosso Mestre, nos ampare nesse propósito. Que assim seja. Olá. Meu nome é Rodrigo Daniel e é uma alegria poder estar aqui no Centro Espírito Amor e Caridade falando com vocês. Eu rogo a Deus que nos abençoe e nos proteja nas reflexões que faremos a partir deste momento. Eu trouxe para nossa conversa é, o seguinte tema: o amor cobre a multidão de pecados. E esse tema, ele algum tempo ele vem me incomodando no bom sentido, que é algo que eu precisava trabalhar ele. E nós vamos encontrar nesse tema algumas, algumas mensagens, algumas possibilidades e a gente construir uma ideia diferente do que a gente vem tendo hoje. Para surpresa minha e surpresa de muitos, essa frase tão repetida é dita pelo apóstolo Pedro. O apóstolo Pedro, aquele né, aonde nós encontramos a rocha que Jesus se refere, mas. Eu gosto muito de falar sobre o apóstolo Pedro porque ele, ele se parece muito com o que nós ainda, aqui encarnados, convivemos. Nós olhamos para alguém que conseguiu dizer que o amor cobre a multidão de seus pecados e vamos olhar os seus atos passados e vamos encontrar ainda alguém que corta a orelha do soldado romano. Aquele que nega Cristo por três vezes. Aquele que era conhecido como a rocha ainda lá atrás, mas pela dureza do seu coração. Características que a gente encontra ainda em nós. Características que nós encontramos dentro do nosso coração. E Pedro, quem quiser conhecer um pouco mais sobre a sua biografia, eu sugiro a, a obra Paulo e Estevão para conhecer um pouco mais sobre Pedro, vai ver que ele aplicou na sua vida a frase que o amor cobra a multidão dos pecados. Ele consegue então, através dessa conversão, dessa mudança de rumo, modificar o seu a sua encarnação. Nós sabemos que sem Pedro o o cristianismo que nós temos hoje talvez não tivesse chego tão límpido e tão claro quanto temos até hoje. Então, as reflexões que faremos estão tá embasado, como eu disse, nessa afirmação. Mas olhemos para Pedro. Encontramos no seu início a dureza dos corações, que são muito parecidos com a nossa realidade ainda espiritual. Mas ele nos mostra que é possível, dentro da mesma encarnação, corrigir e reparar os rumos dos nossos atos, das nossas atitudes. Eu queria conversar um pouco mais com vocês, amigos, sobre como. O amor cobre a multidão dos nossos pecados, porque ficar repetindo isso é bonito. Mas na prática, como que isso funciona? Primeiramente, vamos entender pecados. No aramaico da língua da época, né? Pecado é errar o alvo. E de qual alvo nós estamos falando? A lei de Deus. Não podemos mais ignorar que a lei de Deus nos é transmitida. Jesus nos disse que devemos amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Toda vez que eu infringo essa lei, eu errei o alvo e automaticamente estou em pecado. A palavra pecado dá uma conotação muito grande para nós, mas botando ela no seu devido, né, na sua devida definição, é errar o alvo. Muito bem, amigos. E aí, quantas vezes no nosso dia a gente erra esse alvo? Quantas vezes nesse dia eu infringi essa lei? com um pensamento ruim contra meu irmão, com uma atitude reprovável à lei divina. Quantas vezes eu desejei o mal ao meu irmão? Eu estou falando hoje. E aí, vamos voltar atrás na nossa encarnação. Não importa se eu tenho 20, 30, 40 ou 60 anos. Nós infligimos muitas vezes, então, a lei de Deus e temos mesmo uma multidão de pecados. Isso é para assustar? Não. Só para contextualizar. Muito bem, a gente vai agora entender um pouco mais isso. Muitas vezes nos foi dito, ou ouvimos, ou estudamos e acreditamos, que eu só reparo os meus erros através da dor. É mais ou menos assim o que eu estou querendo dizer. Se eu machuquei alguém, eu preciso ser machucado na mesma proporção para estar de acordo com a lei. Isso denota, da nossa parte, um pouco entendimento ainda da lei de Deus. Porque Deus não quer a morte do pecador, e sim do pecado. Deus espera que a gente se regenere dos nossos atos e das nossas atitudes. Então não necessariamente eu preciso aprender pela dor. Eu deveria e desejaria aprender somente pelo amor, só que pela dureza dos nossos corações. Às vezes é necessário que a dor me visite para que eu possa aprender a lição. O que, que eu estou querendo dizer com isso? É, vamos criar alguns exemplos, tá bom? Para ficar, tentar ficar mais compreensivo o entendimento. Imaginemos que na encarnação passada, ou nas outras, eu tirei a vida de cinco crianças, o que aos nossos olhos é um crime horrível, e o é. Pela lógica, eu teria que reencarnar cinco... por essa lógica que eu estava dizendo... eu deveria reencarnar cinco vezes... e ser morto quanto criança... para entender o quanto isso é ruim. Mas... nós temos uma outra... a doutrina espírita vem nos apresentar uma outra forma de pensar. Pedro vem dizer para nós... que o amor cobra a multidão dos pecados. E a maior moeda corrente... no reino de Deus... chama-se arrependimento. Se eu... de fato... Me arrependi profundamente do ato, ou do ato ou dos atos que eu cometi, rogo a Deus que me dê a chance de corrigir os meus erros, o Pai vai assim conceder. E eu posso passar uma encarnação, por exemplo, cuidando de crianças em estado de saúde. É, eu vou chamar de lastimável, mas não é bem isso que eu queria dizer. O estado de saúde diminutivo ali é cuidando amparando elas dando força dando coragem dando comida trocando de roupa amparando e protegendo essas crianças mas eu não precisei morrer cinco vezes alguns vão dizer mas está errado não não eu aprendi eu entendi e espiei e reparei os meus erros através do amor e da caridade vamos lá Uh, vamos andar mais um pouco. Vamos supor que eu. De novo, né? Eu vou, dizer, eu vou usar o exemplo de ceifar vidas porque é algo muito grave, né? Que impacta muito a gente. Então, tirei a vida de muitas pessoas ou dificultei a reencarnação deles. Fiz com que passassem fome, frio e faltassem com as suas necessidades. Eu posso, então, de novo, vou me arrepender. é a moeda, De novo, é a moeda a única moeda corrente no reino de Deus é o arrependimento. Eu me arrependo e peço a Deus a oportunidade de corrigir os meus erros. Posso, por exemplo, voltar como um enfermeiro, como enfermeira, convivendo com doentes terminais, orando por eles, dando força, dando dignidade, dando coragem, dando entendimento que a vida prossegue, mesmo que o corpo físico seja ceifado. Olha só, eu consegui trazer acalento, eu consegui trazer esperança, eu consegui trazer uma nova oportunidade para aqueles que sofriam. De fato, amigos, o amor então vai cobrir a nossa multidão de pecados. Feito essa introdução, eu queria discutir um pouco mais com vocês sobre o que é amor. Porque nós repetimos, repetimos, repetimos e precisamos entender um pouco mais. A palavra amor. Eu corre, recorri então à obra O Livro dos Espíritos, capítulo 11, de Lei de Justiça, de Amor e de Caridade. Na questão 886 da obra, aonde Jesus, onde Kardec inquire os mentores da codificação da seguinte maneira: Questão 886. Qual o verdadeiro sentido da palavra caridade? Se tivesse um ponto aqui, amigos, não tem, mas se tivesse um ponto ia dar confusão, porque eu entendo de uma maneira, vocês entenderiam de outra e nós provavelmente entraríamos numa discussão que não nos levaria a lugar algum. Mas Kardec bota uma vírgula. Como entendia Jesus? Então vamos lá. Qual o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como entendia Jesus? A régua foi colocada no seu devido lugar e vamos ter por guia e modelo, Jesus nos orientando. Só uma correção ou uma explicação, algumas traduções vocês vão encontrar caridade e outra amor. Na tradução original nós vamos encontrar ágape, que é amor, caridade. Então toda vez que eu leio a palavra caridade nessa questão, eu posso tranquilamente substituí-la por amor. Então ela ficaria tranquilamente a pergunta, qual o sentido, o verdadeiro sentido da palavra amor barra caridade, como entendia Jesus. Muito bem. A resposta é: benevolência para com todos. Não acabou, gente. Vírgula. Indulgência para as imperfeições alheias. E por fim, perdão das ofensas. Muito bem. Benevolência para com todos. Sabe o que isso significa? Que aquele que você pensou que te fez mal, que te maltratou. Que te humilhou, você precisa ser bom com ele. Nossa, Rodrigo, você está dizendo que eu tenho que trazer ele em casa e fazer um almoço para ele? Não. Benevolência para com todos é renunciar o desejo de vingança, é emitir para aquele que te maltratou, aquele que te humilhou, aquele que dificultou o seu caminhar um pensamento de paz, de harmonia, de abnegação e de renúncia. Mais ou menos assim, nas suas orações, eleve o pensamento a Deus e diga: Senhor, proteja aquele irmão, meu desafeto, aquele que eu não tenho muito entendimento com ele. Peço ao Senhor que o proteja, que o ampare. Isso, amigos, é benevolência para com todos. É fácil? Claro que não. Para nós, ainda, espíritos endurecidos, espíritos ainda revoltados, que tem ainda um certo grau de revolta, pensar isso daquele que me maltratou, ainda é difícil para nós. Mas, lembrem-se, que o amor cobre a multidão dos meus, dos seus pecados. E amor, como entendia Jesus, é benevolência para com todos. Com aquele criminoso, que... com aquele criminoso. Com ele, eu preciso ser bondoso com ele, eu preciso entender que ele ainda não entendeu Jesus, não compreendeu a mensagem do amor e por isso ainda erra. E aí, como eu sou médium, sei que vocês estão pensando, é você está falando isso porque não é com a sua família, mas nós temos que treinar, gente, porque se um dia for, nós precisaremos exemplificar isso que aqui estamos dizendo. Claro que eu não estou simplificando. É muito complexo o processo. É muito dolorido para nós ainda renunciar o desejo de vingança e elevar o pensamento para aquele irmão. Certa vez, um grande amigo me ensinou que quando a gente não consegue ainda abraçar o é, conversar ou abraçar o desafeto encarnado, treina isso na sua oração, treina isso no seu sonho, que isso vai se materializando. Então, uma forma de cobrir os nossos erros é ser bom para com todos. E todos não têm exceção. Se isso já não fosse difícil, né amigos, tem ainda indulgência para as imperfeições dos outros. Vamos lá. O que, que seria indulgência? Indulgência nós falaríamos uma outra palestra sem, sem problema, porque o tema ele é profundo, mas eu quero só deixar o conceito claro. Indulgência é olhar para o irmão, saber que ele tem erros, mas não exaltar os seus defeitos, porque eu não quero que os meus, de... meus defeitos sejam exaltados. Trocando em miúdos é não falar da vida do outro. E, se possível, exaltar as suas virtudes, porque nenhum de nós gosta que os outros falem dos nossos defeitos, disso eu tenho certeza e posso afirmar então ser indulgente é perceber sim o erro mas não torná-lo público se é alguém que você tem muito carinho ou tem responsabilidade sobre a educação você deve chamá-lo ter uma conversa individual com ele Explicar, explicar os prós e contras, mostrar que o caminho que ele está seguindo é perigoso por isso, por aquilo e por o outro, e deixar que ele tome a decisão dele, com o entendimento dele, com a compreensão de vida dele. Percebam que aí, amigos, existe um exercício de humildade além de indulgência. Porque nós adoramos apontar o caminho para qual o outro deve seguir. E quando ele não aponta e cai em erro, normalmente a gente diz o quê? Eu te avisei, né? Não somos caridosos, não somos amorosos. E depois não entendemos por que, que a dor me visita. Porque ou eu cubro a multidão dos meus erros com o amor, ou sim, eu vou experienciar pela dor. Eu convido a vocês que estão nos assistindo a fazer um exercício rápido. Pensa na pessoa mais próxima de você. Pensa em dez defeitos dela. Tenho certeza que vocês já elencaram todos. Agora, busca dez virtudes. Nós teríamos dificuldade se não catarmos um papel e pararmos para pensar nas dez virtudes da pessoa que convive comigo, que é mais próxima a mim, que eu gosto. Isso, esse exercício já mostraria a nossa dificuldade de ser indulgente. Porque nós não temos o olho voltado para as virtudes do meu irmão. Nós temos normalmente os olhos voltados para os vícios do meu, dos nossos irmãos. Ainda é moeda corrente nos nossos dias falar da vida dos nossos irmãos. E quando eu estou falando dos nossos irmãos, eu estou ampliando para todos. Eu não dou a chance dele se defender. Eu não dou a oportunidade de ele construir o seu raciocínio. Tem uma palavra na moda que estamos vivendo na pandemia que chama-se empatia. É uma palavra linda, maravilhosa, que significa estar no lugar do outro. Mas não dá para eu estar no seu lugar, irmão, com os meus sentimentos, com os meus pensamentos, porque aí eu não vou te entender. E a recíproca é verdadeira. Para entender por que, que o outro age da maneira que ele age, eu tenho que estar no lugar dele, pensando e sentindo. Como ele sente, porque senão eu não vou conseguir ser indulgente com as imperfeições dele. Eu não vou entender por que está que doendo tanto nele naquela maneira. Porque não dói em mim. Eu não sinto da mesma maneira. Então olha só. Quando Pedro disse que o amor cobre a multidão dos pecados, deu a impressão que era fácil fazer, né? que era simples. Olha o trabalho de auto-educação moral que eu preciso construir em mim para que o amor cubra a multidão dos meus pecados. Mais à frente a gente vai conversar bastante, vamos dar exemplos no nosso dia a dia de como isso funciona, de como o amor de fato cobre a multidão dos meus pecados. Né? Mas a questão 886 não acabou ainda. Por fim. Eles estão dizendo para nós que o amor, caridade, como entendia Jesus, é perdoar as ofensas. E aí entramos num trabalho complicado, né? Aí eu vou dizer para você assim, perdoa ele, irmão. Você vai dizer, você está falando isso porque você não sabe o que ele me fez. A gente ainda guarda muita mágoa, muita dor no coração, muito rancor. E esquecendo que isso é um alimento muito ruim para nós mesmos. Quando eu resolvo guardar mágoa, eu estou tomando veneno, esperando que o meu irmão morra. E quem está se envenenando pouco a pouco sou eu. Então, o perdão da ofensa é uma ferramenta libertadora que nós precisamos usar em nós. Porque quando eu, então, não perdoo alguém, sabe o que nós ganhamos naquele exato momento? Quando eu discuto com alguém, quando eu me ofendo com alguém? Eu ganhei um companheiro. Você está louco, Rodrigo? Não, ganhou um companheiro. Porque aquele irmão que eu mentalmente estou desejando coisas ruins para ele, ele acorda comigo. Ele toma café da manhã comigo. Ele trabalha comigo. Almoça. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque ele não sai da nossa mente. Normalmente ele vai até dormir conosco. E nós, so e nós sabemos como somos capazes de emitir sensações ruins, pesadas contra o nosso irmão. Perdoar alguém, gente, é dar liberdade para nós mesmos. Perdoar alguém é estar livre de um sentimento que me é pernicioso, que dificulta a minha caminhada. Porque sem perdoar o irmão, eu não consigo cobrir a multidão dos meus pecados, porque eu tenho sentimentos contrários à lei de Deus dentro do meu coração. Lembra que para cobrir os nossos pecados, eu preciso me voltar e acertar o alvo. Eu preciso amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. E como eu consigo amar o próximo se eu sinto por ele rancor, mágoa? A questão do perdão, eu não estou banalizando. Ela é muito profunda. Ela é muito complexa. Mas quando concedemos, é algo libertador. Porque muitas das vezes, aquele que nós pensamos. Nutrimos aquele sentimento, nem sabe que nós pensamos isso dele. Ele não sente. Quem sente sou eu. E eu preciso libertar. Perdoar é divino, gente. Perdoar é por a lei de Deus em exercício. Então vejam só. É... Dito tudo isso, explicado e falado com doutrina espírita, o que é o amor, e aí sim. Eu vou compreender de fato que ele cobre a multidão dos meus pecados. Vamos lá. Vamos para dentro do nosso círculo familiar, na nossa casa, onde a gente tem os compromissos de resgate, de reajuste, na sua grande maioria das vezes. Por mais que nós achamos que estamos na família errada, não tem erro na lei de Deus. Estamos no lugar certo. O compromisso certo. Não é regra o que eu vou dizer, mas a grande maioria das vezes no nosso círculo familiar nos reunimos para reorganizar débitos do passado. Então nós estamos reunidos para através do amor cobrir a, nossas, a nossa multidão de pecados. Entendendo que amor é benevolência, indulgência, é perdão das ofensas, eu te convido a pensar. Como é que você trata a sua companheira, o seu companheiro? Como é que você se relaciona com ele? Você é tolerante, compreensivo, indulgente, perdoa, tolera? Porque lembra? Nós voltamos para reorganizar um passado. Nós voltamos para trazer à tona situações que precisam ser corrigidas. Gente, eu gosto sempre de reforçar que doutrina espírita, Evangelho de Jesus, se não servir no seu dia a dia, no meu dia a dia, ele não vai servir para muita coisa. Ele vai ser uma linda filosofia, mas que não tem aplicação na minha vida, na sua vida. Como que você está tratando sua companheira? Como que você reage aos erros dela, ou aos erros dele? Como que você compreende as diferenças? Você entende que as diferenças são importantes para o nosso crescimento ou você só reclama da diferença do seu companheiro? Porque se você estiver só reclamando, você não está exercitando o amor e automaticamente você não está corrigindo a multidão dos seus erros, dos meus erros. Vamos andar mais um pouco. Como é que é o relacionamento com o seu filho? Não esqueça que antes de ser seu filho, ele é um espírito imortal. Que veio para a tua família sobre o teu compromisso e o teu maior compromisso é religar esse espírito a Deus. Você tem feito isso? Você tem ensinado ele a orar? Você tem ensinado ele a respeitar os mais velhos? Você tem ensinado valores morais cristãos para ele? Qual é a importância para as coisas importantes que você dá para ele? Eu vou criar um simples exemplo. Às vezes seu filho vem dizer uma coisa que para você é tão banal e para ele era tão importante. E o fato de você não ouvi-lo criou nele, às vezes, uma barreira de comunicação. Outros exemplos que parecem simples que nós ignoramos no nosso compromisso espiritual. Espíritos imortais com o compromisso de religar esse espírito a Deus. Você. O leva a evangelização espírita ou a evangelização moral cristã? Você dá importância para isso de verdade? Parece bobagem o que eu estou falando, né? Parece bobagem, mas depois desencarnados falam, falaremos. Nossa, eu tinha esse compromisso e falhei. Você ensina para ele que aquilo é importante? E ensinar não é com palavras, é com atitudes. Várias vezes eu já encontrei situações assim. Hoje é dia da evangelização espírita infantil. E é bem o dia do jogo do seu time da novela. E você quer assistir o jogo. Você quer assistir a novela. E eu entendo. Mas o filho precisa ir na evangelização. Aí naquele dia você diz assim para ele: Hoje você pode faltar, filho. Hoje não tinha nada importante que ia ser dito lá. Qual é a mensagem que você deixou grafada nele de que não era tão importante assim? Quando adulto, talvez ele não tenha esse compromisso com ele mesmo. Porque estar na evangelização infantil não é compromisso de obrigação. É entendimento do que é bom para mim. Como é que você se relaciona com seus filhos? Filho, como é que você se relaciona com seu pai? Você tem a compreensão de que ele faz o máximo que ele pode por você? Você entende que tudo que ele te forneceu, quer seja material, espiritual, moral, é o que ele podia? É, que no, é o máximo que ele tinha para te oferecer? Ou você cobra exageradamente coisas que ele não pode te dar? Dificulta o caminhar dele. Às vezes, humilha o pai, a mãe, aquele que é responsável pela sua educação, querendo mais e mais. Sem entender o seu compromisso, quanto também cristão que você é. Percebam, gente, que a nossa vida de relação está emaranhada. E é na nossa vida de relação que eu cubro a multidão dos meus pecados. E eu não cubro a multidão dos meus pecados dando palestra. Porque, por exemplo, eu estou aqui agora, só que dentro do meu coração, só eu sei o que me motivou a estar aqui. Eu posso estar aqui. Para transmitir a mensagem de Jesus, acalentar corações, tranquilizar mentes. Posso, devo estar por esse motivo. Mas posso estar aqui somente pelo meu ego, pela minha vaidade de ser reconhecido, de ser aplaudido. Então, não é o que eu faço, e sim o que eu sinto, que me transforma. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque eu posso fazer muitas obras para fora e não modificar nada dentro de mim. Eu devo, eu devo fazer obras de caridade material. Eu devo dar pão para quem tem fome. Eu não consigo falar para de Jesus para aquele que tem fome e frio. Então, eu, tenho, eu devo fazer isso. Mas eu posso fazer, por exemplo, trabalhar na sopa dentro da casa espírita ou dentro do templo religioso e ter dois sentimentos dentro do meu coração. Então, tem aquela fila. E vem vindo as pessoas, e eu estou assim, Senhor, abençoa cada um deles. Dê a eles coragem, força, entendimento para superar esse momento difícil. E que eles possam, Senhor, em breve não estar mais precisando dessa situação. Essa é uma forma caridosa de que o amor cobrirá a multidão dos meus pecados. Mas eu posso estar tá lá assim. Pensamento, hein? Eu, porque eu não externo, eu tenho vergonha de externar. De novo aquele rapaz aqui na sopa. É a décima vez que ele vem. Forte, hein? Podia estar tá trabalhando. Não está trabalhando, está aqui comendo. Tirando o lugar de quem precisa. Então é assim, ó. A comida que eu dei não fez bem para aquele irmão? Fez. Claro que fez. Mas e o que você fez em você? Você se modificou. Você se transformou. Você é hoje mais caridoso e mais amoroso do que você era ontem. Fica aqui uma sugestão de leitura. Nós vamos encontrar no livro Voltei, Chico Xavier, irmão Jacó. O espírito é que nós vamos lembrar, né, quem vai ler depois vai encontrar lá Frederich Finger, que é, foi presidente da FEB. Esse irmão fez toda a obra para fora, e quando ele desencarna. Ele fica um pouco insatisfeito com a condição, com a condição espiritual que ele se encontra. Ele, ele esperava ter mais luz e encontra irmãos que, na visão dele, fizeram menos que ele e tinham mais entendimento, mais luz que ele. E ele vai questionar o mentor dele: Poxa, por que, que eu não estou na mesma situação que Fulano e Beltrano? Eu fiz tanta coisa. E a pergunta foi: O que, que você fez em você? E desde quando eu li esse livro, amigos, livro Voltei, eu me pergunto todo santo dia: Rodrigo, o que, que você está fazendo em você que te torna melhor hoje do que você era ontem? Essa pergunta, gente, precisa ser muito bem respondida todo santo dia, porque ela é o nosso passaporte para o plano espiritual no sentido assim de uma entrada tranquila. Porque, se eu estiver melhor hoje do que eu estive ontem, significa que o amor está de fato cobrindo a multidão dos meus pecados. Olha só, e a gente vai continuar exemplos e mais exemplos, e vamos entender que eu posso resgatar tudo, tudo, através da benevolência, da indulgência e da perdão das ofensas. Mas o quanto eu estou disposto a praticar isso. O quanto eu estou disposto a renunciar os meus desejos materiais, a minhas tolas vaidades, a minha infantilidade espiritual para aplicar na minha vida essa lei, que o amor, que essa lei não, essa afirmação de Pedro, que o amor cobre a multidão de pecados. Dito isso, eu gostaria de conversar um pouco mais nos exemplos de Pedro com vocês, porque esses exemplos, pra, como eu já disse, né, no início, são espelhos que eu posso me identificar e fazer diferente. O mesmo que foi, o mesmo Pedro que foi capaz de cortar a orelha do soldado romano, foi depois tocado e convertido pelo amor do Cristo, capaz de acolher centenas e centenas de pessoas na casa do Caminho. Sem perguntar de onde vinham, qual era a sua cor, credo, nada. Recebia, amava, amparava. Aquele que foi capaz de negar Cristo por três vezes foi chicoteado, mutilado, morreu na cruz de ponta cabeça por amor a esse mesmo Cristo. Nós precisamos passar por tudo isso hoje, em 2020 quase 2021, não, mas eu posso aprender a amar, eu posso aprender a corrigir um pouco isso. Para a gente andar um pouco a nossa, a nossa conversa, nós vamos chegar à primeira carta de Pedro, aonde ele vai dizer a seguinte frase, e eu gostaria agora de transcrever alguns versículos dela, porque os versículos vão contar a nossa história, a nossa compreensão, né, de mundo ainda, e vão no final modificar a nossa forma de entender. Ele começa a narrativa dizendo assim: Ó, portanto, uma vez que o Cristo sofreu corporalmente, arme-se também do mesmo pensamento, pois aquele que sofreu em seu corpo rompeu com o pecado, aquele que sofreu as humilhações. Lembrando, gente, Cristo é o espírito mais perfeito. Que esteve aqui conosco. Ele não tinha nada a espiar, mas experimentou todas as humilhações, todas as agressões da nossa parte, amando incondicionalmente a cada um de nós. Ele então, e se a gente se nós agirmos assim, nós vamos romper com o pecado, romper com o erro. Se o irmão te maltrata, Ore por ele. Se o irmão te agride, não responda. Se o irmão chaco faz chacota de você, perdoe, ama, compreenda. Pensa que o doente é ele, mas não no sentido de diminutivo. Ele ainda é doente da alma. Ele ainda precisa diminuir alguém, o outro, para se sentir mais forte. Olha só. Se nós formos mudando a nossa visão, seguindo a orientação de Pedro, nós sofreremos bem menos. Porque a agressão, o maltrato, a dor do outro, eu não vou sentir. Porque eu entendi, eu compreendi que ele ainda não entende Jesus e que não compreendeu o amor ainda. Mas eu já, então eu consigo perdoar, amar e tolerar. E ele vai dizer assim: ó, para que, no mesmo tempo que lhe resta, falando né, que nós aqui encarnados, não viva mais para satisfazer os maus desejos humanos, mas sim para fazer a vontade de Deus. Assim que nós tomamos contato com essa mensagem de renovação pelo amor, ele está dizendo para nós: não viva mais como vivia, não viva somente para satisfazer os seus desejos humanos. O que, que ele está dizendo com isso? Não ceda para os seus instintos. Viva na matéria, porque nós estamos na matéria. Mas não ceda para os seus instintos. Quer seja, instinto, instintos de toda a ordem, mas principalmente os instintos morais. Não ceda aos instintos imorais, melhor dizendo. Não ceda ao rancor, à raiva, à maledicência. Não ceda as paixões do mundo, não ceda ao poder, não ceda à riqueza. Use tudo isso para construir uma, uma encarnação boa e uma situação espiritual melhor. Faça a vontade de Deus. E repetindo, qual é a vontade de Deus, gente? Que nós nos amemos uns aos outros. E lembra que se nós nos amarmos, os nossos erros estarão cobertos. Não porque Deus é bonzinho e gosta de mim, porque eu me esforcei e trabalhei no bem para conquistar a possibilidade de corrigir os meus desalinhos pelo amor. E ele continua dizendo para nós, o apóstolo Pedro: No passado, vocês, nós, já gastaram tempo suficiente fazendo o que agrada aos pagãos. E aqui os pagãos eram que não eram, do, não eram do povo de Israel, né? Eram chamados pagãos. Naquele tempo, vocês viviam em libertinagem. Olha, gente, se essa mensagem não é nossa. Libertinagem, sensualidade, bebedeiras. Parece que Pedro está falando em 2020, gente. Orgias e farras e na idolatria repugnante. Vocês já fazem isso. Nós fazemos isso. É chegado o momento de quebrar com isso. Para que a dor, a angústia, pare de achar morada no meu coração, porque é isso que eu sinto. Angústia. Dor. O vazio enorme que nós não encontramos. Às vezes, às vezes não. Procuramos sempre satisfazer eles, esses desejos na matéria, esse vazio ser preenchido em coisas materiais. E esquecemos que esse vazio que nós sentimos é a exata distância que eu estou. Da lei de Deus. Pedro está falando: para de viver assim, porque assim nós sabemos o que dá. Se nós decidirmos continuar vivendo dessa mesma maneira, não tem problema. Nós temos o nosso livre-arbítrio. Eu posso desejar estar na libertinagem, nas bebedeiras, nas urgias. Eu posso, mas eu tenho que estar consciente que a consequência disso é o que eu continuo sentindo: dor, angústia e vazio. Livre-arbítrio seria uma conversa para um outro pôr do sol, né? Como dizia o programa. Mas livre-arbítrio é, é assim, ó. Eu posso... Eu vou dar um exemplo, né? Eu posso passar no radar que está dizendo para mim lim, velocidade limite 80 por horas? Posso. Posso passar até 200. Mas tem uma infração. Então, eu posso viver contrário à lei de Deus? Posso. Mas tem consequência. Quando nós... Entendermos isso e evoluirmos espiritual, moralmente, entenderemos que o livre-arbítrio vai sendo ampliado quando eu compreendo mais e melhor a lei de Deus. Ele continua. Eles acham estranho que vocês, os pagãos, né? o que eram estrangeiro ao povo de Israel. E a gente pode olhar para nós hoje, aqueles que não são cristãos, olhando para nós, cristãos. Eles acham estranhos que vocês não se lancem com eles nas mesmas torrentes de imoralidade, e por isso os insultam. Então, se nós já conseguimos renunciar alguns desses prazeres, algumas dessas abordagens errôneas, não nos intimidemos se os irmãos riem, caçoem, nos insultem. Apliquemos a bondade para com todos. E roguemos a Deus para que eles entendam logo que isso é ruim, é pernicioso. Né? Contudo, eles terão que prestar conta àqueles que está prontos para julgar os vivos e os mortos. Quer dizer, a gente tem que entender que não somos nós que julgamos, o Pai, que é soberanamente bom e justo, fará esse julgamento, e é importante que a gente fale um pouquinho sobre o julgamento. Não tenhamos, gente, a impressão que, quando nós desencarnarmos, terá um tribunal nos esperando, dizendo assim, você foi justo, vem para cá, você não foi, vai para lá. Nos é apresentado na questão 621 do Livro dos Espíritos, aonde está escrita, grafada, a lei de Deus. E para nossa surpresa, eles não falam no livro A, no livro B e no livro C. Eles dizem que a lei de Deus está grafada. Em nossa consciência. Então, libertos da matéria, teremos a exata dimensão do que erramos, por que erramos e por que deixamos de fazer. E nossa consciência vai gritar para que a gente corrija os nossos erros. Né? Então, não julgue e nem condene o irmão. Ele mesmo será o seu algoz quando a sua consciência lhe avisar de que ele se furtou. A lei de Deus. Por isso mesmo, o Evangelho foi pregado também aos mortos, para que eles, mesmo julgados no corpo segundo os homens, vivam pelo Espírito segundo Deus. E aqui a gente vai achar muitas compreensões, né? Mas aqui eles querem dizer assim: mortos espiritualmente, mesmo para aqueles, a mensagem foi dita, foi falada, né? E por fim a gente vai chegar chegando próximo já a citação no versículo 7, Pedro vai sétimo, perdão, Pedro vai dizer: O fim de todas as coisas está próximo, nos orientando que a nossa partida desse plano vai acontecer mais cedo ou mais tarde. O que é 70 anos pela nossa visão é bastante, mas pelo plano espiritual é um sopro, né? Então estamos de passagem. O fim de todas as coisas está próximo, portanto sejam, olha a recomendação de Pedro, portanto sejam criteriosos e sóbrios. Dediquem-se à oração. Uma das melhores recomendações que eu já li, eu vou repetir. Sejam criteriosos e sóbrios, o que é isso? Analisem tudo, olhem se tudo está de acordo com a lei de Deus. O que você aprende, o que você estuda, o que você faz no seu dia a dia, se está de acordo com o evangelho de Jesus. A hora que você vai se relacionar com alguém, pergunte para si mesmo como é que Jesus faria. E vai encontrar a melhor resposta de se relacionar com o próximo. Sóbrios. O que é alguém sóbrio? Alguém que está senhor da sua consciência. Que entende que nós somos autores e arquitetos do nosso destino, que tudo corre através da minha obra, tudo corre através da responsabilidade que eu dedico na construção do bem ou do mal na minha vida. E por fim ele está pedindo assim, ó, dediquem-se à oração. Aí eu pergunto para você, amigos, quanto nós nos dedicamos à oração? O quanto nós fazemos esse intercâmbio com o plano espiritual. Muitos vão dizer, eu oro de manhã e oro à noite. Tá bom? Não. A oração é mais do que aquelas palavras repetidas que eu falo. Muitas vezes, ao dormir, eu começo o Pai Nosso e falo tão rápido que eu nem eu sei o que eu falei. De manhã, começo com o meu Pai Nosso ou outra oração. Eu não estou dizendo que é ruim a oração do Pai Nosso, ok? Eu estou dizendo que eu emprego nisso. Às vezes eu faço tão rápido que eu estou saindo de casa que eu nem me lembro de ter feito. Oração, gente, é elevar o pensamento a Deus. Eu vou criar alguns exemplos e os irmãos, os amigos, pensem em outros. Passamos pela rua e vimos um irmão deitado, sem teto. Eleva o pensamento a Deus e pede ao Senhor proteção e amparo àquele irmão. Coragem e força. Aquele companheiro que te deu aquela fechada no trânsito. Eleva o pensamento a Ele. Pede que Deus o ampare e o proteja. Toda vez que você vai se relacionar, fazer alguma atitude, eleve o seu pensamento a Deus e peça que Deus direcione as suas palavras. Agradecer a Deus o prato de comida, a roupa lavada, a cama, a casa. Isso é oração, gente. Quando eu me dedico a orar e agradecer a Deus. Eu crio um halo de harmonia para mim mesmo. E eu sou o primeiro beneficiado da minha mudança de atitude. E todos que estão convivendo comigo vão se beneficiar. Então, dediquemos-nos à oração. Nos esforçamos para ter pensamentos bondosos e caridosos a todo momento. Essa é uma recomendação importante, antes da maior de todas. Sobretudo. Amem-se sinceramente uns aos outros. Porque o amor cobre. Algumas traduções os amigos vão achar perdoa. Porque o amor cobre a multidão dos pecados. Mas olha a recomendação, gente. Sobretudo, acima de tudo, amem-se sinceramente. E o amor sincero é um amor que brota do coração. Eu dizer eu te amo é bonito, é bom e às vezes é necessário, mas sentir e demonstrar em atitudes e atos que eu te amo é o mais importante de tudo. E Pedro vem mostrar para nós, através da sua carta e através do seu exemplo de vida, de que é possível que eu transforme a minha presente encarnação, mesmo que o amigo que esteja me assistindo esteja do alto dos seus 80 anos, não tem problema. Ainda é tempo, desde que eu use a moeda que eu disse lá no início, do arrependimento. Que nós nos arrependamos da maneira que nós venhamos vivendo até o presente momento. Porque essa forma de viver só trouxe dor para mim, dor para o próximo, dor para as pessoas que eu amo. Porque muitas vezes a dureza do meu coração machuca aquele que eu mais tenho afeição. Mas amá-lo é então compreendê-lo. É tolerá-lo. É entender que ele é diferente de mim. E que bom que ele é diferente de mim. Porque é na diferença, gente. Nos atritos da diferença, é que eu vou me transformando moralmente e me tornando pessoas. Me tornando pessoa melhor. Mas não aceleremos o passo. Que nós possamos ser hoje melhor do que eu fui ontem e amanhã. Eu possa ser melhor do que hoje. Na página em branco da, que a vida vai me oferecer no dia de amanhã, que eu possa mudar as palavras, que eu possa escrever nessa página uma nova história, pautado pelo amor, pelo respeito e pela bondade. Eu rogo a Deus e a Jesus que nos abençoe e nos proteja, a vocês pelo carinho e pela paciência. Meu muito obrigado. Que Deus nos abençoe e nos proteja hoje e sempre. Que assim seja. Até breve, amigos. Rodrigo, obrigado pela sua presença aqui conosco. Um grande prazer recebê-lo. Aos amigos que nos acompanharam até agora, obrigado pela sua audiência. Rodrigo citou é, duas obras nessa palestra: Paulo Estevam, Psicografia. De Francisco Cândido Xavier, ditado pelo Espírito Emmanuel, e a obra Voltei, também psicografada por Francisco Cândido Xavier e ditada por irmão Jacó. Ambas as obras devem ser lidas por aqueles que se interessaram e podem ser encontradas na Livraria SEAC, aqui na rua 7 de setembro, 830. Convido todos os senhores nesse momento. Para a prece de encerramento, agradecendo ao nosso Pai de amor e bondade por uma vez mais nos ter permitido esse encontro, no qual tantos ensinamentos podemos receber. Que possamos, no correr desses próximos dias e esse ano que se inicia, aplicarmos em nossa vida, procurando seguir a orientação de Jesus. Procurando seguir as orientações carinhosas e generosas de Pedro, mencionado na palestra de nosso irmão Rodrigo, para que possamos desfrutar dos benefícios que a vida nos oferece. Que Jesus, nosso Mestre, acompanhe a todos e nos abençoe uma vez mais. Que assim seja.